é, pessoal, parece que vamos ter um campeonato com o Thanos. Ok. Era inevitável, não é? Portanto, o Thanos vai ser o próximo campeonato, o próximo cup, a próxima copa, como quiseres chamar, torneio, em que tu podes ganhar então a skin e a manopla como mochila. E se fizeres 8 pontinhos, podes ganhar então um spray. Atenção que isto é de duplas, portanto vamos ler a informação oficial da Epic Games. Portanto, temos aqui, Thanos está a chegar, ok. Garanta-o antecipadamente no campeonato Thanos. 3 anos após o lançamento do seu MTL no Fortnite, Thanos chega à loja de itens pela primeira vez, a partir do 26 de junho de 2021. Está bem à noite de Portugal, 21 horas BRT, Brasília. Tu podes entrar na batalha como o Titan Luke e até equipar o acessório para as costas Manopla do Infinito inspirado em Vingadores Ultimato da Marvel Studios, completo com as 6 joias do Infinito. Uau, era fixe que tipo, eu fosse buscar a luva às costas, calçasse luva e que ele funcionasse como picareta. Isso é que era barulho, meu. Isso é que era barulho. Mas pronto, temos aqui. Traz Sunny a para as costas Manopla do Infinito, no Fortnite, Inspiração, Vingadores, Ultimato da Marvel Stars. Campeonato Thanos. Os jogadores poderão competir no Campeonato Thanos a 21 de julho para ter chance de ganhar o traje e o acessório para as costas do Thanos. Inspirados em Vingador, blá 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 blá. Chama a sua equipa, a sua dupla e participa até 10 partidas durante 3 horas para fazer o maior número de pontos. As melhores equipas de cada região receberão então o traje e o acessório para as costas inspirados em Alar. Todos os que fizeram 8 pontos receberão o spray Thanos Observa. Observação, pode levar alguns dias até que o prémio seja concedido a seus jogadores. Para participares, basta teres então uma conta Epic nível 30 e habilitares o ADF. Para saberes todos os detalhes das regras oficiais do campeonato. Bora lá! Aí está. Mas aqui a única coisa que nós queremos ver é isto. Portanto, pontos. Ok, 36 pontos. Nice. Cada eliminação dá um ponto a mais. Portanto, aqui, escondam-se. Façam como eu no torneio do Euro. Né? Fiz 44 pontos, escondido, sem arma e sem movimentar. Né? Não ganhei, mas tipo, fiz mais pontos que uma vitória real. Mas pronto, o sistema de pontuação também é diferente. Depois, temos aqui então para a Europa. Né? Portanto, do primeiro ao 3.375. Ui, eu tinha. Era capaz de ganhar, não é? Era capaz de ganhar. Eu não devo estar a trabalhar neste dia. Devo estar a trabalhar, aliás, neste dia. Portanto, é muito complicado. Mas pronto, até do primeiro ao 3.375. Uau! E o Brasil é até ao 1.050. Portanto, vai haver muita gente com a skin, não é? Até é possível que o pessoal ganhe. Isto dia 21 calha quando? Ui, segunda? Ui, isto é segunda? Segunda é muito lixado, meu. É, segunda, isto não pode ser segunda. É, não pode ser segunda. Dia 21 é segunda, é. Segunda-feira. Ok, está fixe. Está fixe. Portanto, temos aqui esta cenazinha do Thanos, portanto, é mais um torneio do Fortnite e acontece à segunda-feira, portanto, segunda-feira, não sei as horas, mas nós fomos aqui ao jogo, nós vamos aqui ao jogo, né? Se calhar já cá está, ou se calhar não. Então, se nós fomos aqui ao nosso jogo, competir, já cá está o Thanos, uou! É, em 3 dias, sábado, domingo, segunda. Ah, 3 dias. 21 do 6, das 18 às 21. Ok, detalhes do torneio. De pontuação. E não tem aqui os prémios ainda. Ok. Está fixe. Mas pronto, está aqui o campeonato então. Eu não sei o que é que estou a fazer segunda-feira. Portanto, devo estar a trabalhar. A esta hora vou estar a trabalhar de certeza. Portanto, vai ficar muito complicado eu jogar isto. Para mais. Certamente não haverá pessoal suficiente para fazer duplo comigo, né? Como acontece sempre, portanto vou ter que arranjar pelo menos uma pessoa para garantir 8 pontinhos, portanto não sei não, não é? Não sei. Pois é, pessoal. Mas pronto, então aqui um novo torneio e pá, Thanos. Mas é assim, eles tinham um skin, pá, usaram isto para um torneio, pá, tudo muito bem, podem garantir gratuitamente.
E depois vem para aí temos Shogun, portanto é uma skin que já está feita nos arquivos do jogo. Até há um criador de conteúdo da Fortnite que vai sacar o código-fonte das skins e que as usa para fazer conteúdo divertido, não é? Foi ele que fez o passe de batalha para aí do capítulo 2, temporada 3, que ele basicamente faz skins em modo virtual, portanto é muito fixe. Ele usou a skin do Thanos para ir a um concurso de outfits. Basicamente foi isso. Portanto, pessoal, subscrevam, partilhem, comentem e se conseguir jogar na segunda-feira o torneio do Thanos, pá, vou fazer uma live stream, né, para ver como é que corre, mas pronto, não vou conseguir porque vou estar super cansado, ou vou estar a trabalhar e ou não vou ter gente, porque se fosse solo era muito mais fixe, mas como é duplas fica mais complicado. Mas pronto, pessoal, fiquem bem e bom fim de semana para vocês. Eu sou o NetPeb, muito obrigado por assistirem. Fui! Arrasem!